Bom, e a Melissa Alcântara acompanhou uma outra situação no trânsito de Rio Preto. A prefeitura implantou bolsões para uso exclusivo das motocicletas, com o objetivo de diminuir o risco de acidentes na cidade. A medida já agradou motoristas e motociclistas e agora deve ser implantada em outras avenidas da cidade. São mais de 96 mil motocicletas e motonetas circulando pelas ruas de Rio Preto, o que representa 26% do total da frota de quase 400 mil veículos, de acordo com o DENATRAN, o Departamento Nacional de Trânsito. Por isso, medidas que atendam a este público são extremamente importantes para garantir maior segurança e fluidez no trânsito da cidade. Com base nesta realidade, o Plano de Mobilidade Urbana implantou bolsões na Avenida Alberto Andaló de uso exclusivo das motos. Os bolsões fazem parte do Plano de Mobilidade Urbana que tem sido implementado na cidade, uma parceria entre o município e o governo federal. Outras ações também estão sendo implantadas, como corredores de ônibus e calçadas com acessibilidade. Um investimento de 210 milhões de reais que deve ser concluído até o final de 2018. O bolsão é para melhorar para os motociclistas, que ele vai ganhar agilidade. Vai ficar num local mais seguro, porque ele vai sair à frente dos veículos. Consequentemente, a intenção é para evitar a colisão, né? Para evitar os acidentes. E isso vai nos dar, né? Com certeza, uma melhor segurança nas nossas vias. O diretor da Guarda Municipal, órgão que atua na fiscalização do trânsito e prevenção de acidentes, acredita que a medida vai contribuir para um trânsito mais seguro nas ruas da cidade. É uma preocupação a menos para o motorista do carro, porque não vai ter aqui alguém do lado com risco de cair, não é? E dá mais segurança no trânsito. Os bolsões ficam imediatamente depois da faixa de pedestres, deixando as motos em vantagem quando o sinal fica verde. Evita acidentes, congestionamentos, problemas com motos. Pelo menos nas motos não fica lá para trás atrapalhando, passando em corredor. Os motoristas dos demais veículos também ganham com a medida, já que deixa de existir a competição entre carros e motos, que a gente ainda observa nos locais onde os bolsões ainda não foram implantados. Não, porque as motos sempre atrapalham, né? Mas aí fica mais seguro. Acredito que as motos não ficando entre os carros, eles vão ter mais segurança. E se foi feito para isso, realmente foi uma coisa boa. A intenção, explica o coordenador do Plano de Mobilidade Urbana de Rio Preto, é continuar realizando estudos para levar esse tipo de melhoria para outros pontos da cidade. Através desse aqui, nós vamos monitorar, verificar se funcionou ou não, se atendeu às nossas expectativas e nós vamos estar implantando nos outros também.